Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Oi galerinha, tudo bem com vocês? Então, hoje tô pensando numa trollagem pra mim fazer com alguém. Que tal? Pro vídeo novo no canal hoje. Uma trollagem foda. Uma trollagem, mano. Vai ser tudo de bom. Até porque eu tô bastante dias sem postar nada, né, gente? Vocês já devem estar por aqui comigo. Então, eu decidi vir hoje trazer uma trollagem. Umas, talvez, ou uma só. Amanhã vai ter vídeo novo. Com certeza. Talvez hoje mais tarde também. Mas provavelmente agora vai ser só a trollagem. Eu vou ver se eu pego uma música pra mim fazer no meu outro canal. Espero que vocês gostem. Quem apoiar, deixa seu like, comenta aí nos comentários. Escreve se você apoia. E é nóis. Espero que vocês gostem. E vamos pra trollagem, né? Tchau. Daqui a pouco eu volto, tá, gente? Beijo. Tô morando em outra cidade. Eu não estou elogiando, estou pressionando. Quanto tempo tem uma dependência mesmo? Tomara que bom, então quero meu pescoço nos ombros. Ele pode aguentar até 5? Jenna, você não é mais a mesma, sabia? Desde quando você me deixa fora das novidades? Eu voltei a morar no Rio de Janeiro. Espera aí, isso. Será que ele escuta o que eu digo? Ali, você não vem? Ah, você também foi convidado. Não é muito legal, não. Eu sou o que, afinal de contas? Um editor-chefe? Ou qualquer coisa? Tô com saudade de vocês. Vai explorar a última fronteira. Vai superar o visual heroína chique. Vai ser overdose. Vai arrasar. Causa da morte? Elegância. A nova voz irá além do que qualquer revista de moda jamais foi. Vai ser Gente, desculpa vocês estarem escutando essa voz aqui, tá? Mas é do filme que tá passando aqui e eu tô vendo, por isso. Eu queria te dizer que você é minha amiga do coração. Que no meio do ano eu vou te visitar, tá? Eu sei que é diferente. Quer dizer, de tudo que a gente já fez. E eu sei que Tchau. eu odiar e achar que eu sou completamente louca. Mas eu não vou ligar. Mesmo se eu for despedida, não pense que é desrespeito. Só que Dá um oi pro canal. uma coisa. Quem são essas? Alguém sabe? Eu não reconheço nenhuma delas. Eu quero ver a irmã mais velha da minha melhor amiga. E as garotas do time de futebol. Os meus vizinhos. Te adoro, sua linda. Que são inteligentes, bonitas e felizes de ser porque são essas que temos que admirar. Beijos. Manda oi. Vamos colocar a vida de volta. Manda se inscrever. E diversão. E alegria. E besteiras. Eu acho que todos nós queremos sentir alguma coisa que já esquecemos ou rejeitamos porque não percebemos o quanto estávamos deixando para trás. Então, gente, a trollagem vai ficando por aqui. Precisamos nos lembrar. E é nóis. Se você gostou da trollagem, deixe seu like, comenta, compartilha com seus amigos. E é nóis. Até a próxima. Se não,
my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. Come coming now, follow my lead.